Bom dia a todos. Diretriz 2020, Solo Sagrado de Guarapiranga, 25 anos. Alicerçados nos sublimes ensinamentos e nas atitudes de Meixo Sama, vamos edificar uma fé sólida e altruísta. O servir sincero dedicado à salvação da humanidade e à construção do paraíso terrestre é a nossa missão. Inicia-se neste momento o culto matinal do dia 29 de julho de 2020, da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central, em que pedimos a Deus e a Meixo Sama a permissão e proteção para iniciarmos nossas atividades no dia de hoje. Oração a Norito, oração messiânica. アマハラニカまズま,ますマスカムロギカムロミノミコトモチテスメミオヤカムイザナギノミコトスクシノヒムカノタチハナノ どのあわぎはらにみそぎはらいたもときになりませる。あらいどのおかみたちもろもろのまがことつみけがれよ。あらいたまえきよめたまえとまおすことのよしよ。 天つかみくにつかみ、よろずの神たちともに、雨のふちこまの耳ふり立てて、引こしめせと、かしこみかしこみもまおす。 呂くおみかみまもりたまえさきはえたまえ。呂くおみかみまもりたまえさきはえたまえ。教えみおやぬしのかみまもりたまえさきはえたまえ。 Oxiemioiano xinocami, mamori tamae, saki -e -tama -e. Ó Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, elevamos a vós esta oração, agradecendo as bênçãos e proteção que nos tem concedido. Diante desta grande purificação sem precedentes na história, rogamos que, envolta pela vossa divina luz, a humanidade possa receber força, coragem e sabedoria para ultrapassar este momento, que, apesar de tão doloroso, representa um nó, o início de uma nova etapa do nosso crescimento e evolução. Que todos nós, seres humanos, possamos perceber a, vonta a vossa vontade e, livrando-nos do egoísmo e do apego, cumprir a missão de construir o paraíso na terra. Que, guiados pela verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama, possamos servir como vossos instrumentos para levar luz, força e esperança a todas as pessoas. Assim vos rogamos humildemente. Cama gara tamati, raemace, cama Ó Supremo Deus. Criador e doador de toda a vida, ó oh, Supremo Deus, Criador e doador de toda a vida, pela vossa divina vontade, a longa era da noite chegou ao fim. Estais liberando vossa luz para vivermos a gloriosa nova era a que a humanidade há muito veio aspirando. Agradecemos por nos guiar ao vosso plano, agradecemos o privilégio de receber e ministrar a vossa luz. Seja o nosso espírito e corpo iluminados e purificados, e que possamos viver a verdade que nos concedestes por intermédio de Meixo Sama. Fazei-nos veículos puros da vossa poderosa luz. Abençoando aqueles com quem estivermos, possa o vosso plano ser concretizado e que a paz, a saúde e a prosperidade se tornem realidade. Grandioso Deus da luz, abençoai-nos e protegei-nos, dando expansão radiante às nossas almas. Assim seja. Receberemos de orei. Término do Jorei. Leitura de Ensinamento: As três calamidades maiores e as três calamidades menores. No Japão, desde eras remotas, ouve-se falar das três calamidades maiores causadas pelo vento, água e fogo e das três calamidades menores, que são a fome, a doença e a guerra. A guerra é, evidentemente, uma luta coletiva, e até hoje a humanidade tem demonstrado mais propensão ao conflito do que à paz. Observando atentamente, veremos que os conflitos ocorrem em âmbito nacional e internacional, em todos os campos da atividade humana. Nas repartições públicas, nas firmas, nas associações, enfim, em qualquer agrupamento de indivíduos, sempre há lutas ininterruptas nos bastidores e as pessoas vivem se criticando e se discriminando. Vou explicar o motivo da natureza belicosa do ser humano. As pessoas possuem toxinas de diferentes tipos sejam elas congênitas ou adquiridas. é comum dizer que essas toxinas se concentram nos locais em que os nervos são mais ativos. De acordo com minha tese, esses locais estão acima do pescoço. As toxinas acumuladas com o passar do tempo, vão se transformando em nódulos e quando esse processo atinge certo estágio, Surge a ação contrária, isto é, a dissolução e a eliminação que nós chamamos de ação purificadora. Nessa ocasião, a febre surge infalivelmente para dissolver o nódulo e torná-lo líquido, e assim facilitar a eliminação das toxinas. Entre outros sintomas, inevitavelmente a pessoa apresenta a sensação de peso na cabeça, cefaleia, secreção ocular coriza, zumbido no ouvido, periodontite e enrijecimento do pescoço e dos ombros. Devido a isso, sempre apresenta certa indisposição, a qual constitui um problema, pois provoca ira, que resulta em conflito ou qual culmina em guerra. Assim, não há outro meio de extinguir a natureza belicosa do ser humano a não ser o de eliminar a indisposição. Vou apresentar a seguir alguns exemplos. Frequentemente vemos bebês que choram demais. Geralmente se diz que eles são nervosos ou se dão outras justificativas. Examinando-os com atenção, sempre se constata uma febre quase imperceptível na cabeça e na região dos ombros. Em tais casos, com a administração de diorei, as toxinas diminuirão e consequentemente Cessará a febre e eles deixarão de chorar com frequência. As brigas de casal têm a mesma origem. Recebendo de orei, os cônjuges conseguirão se harmonizar. Como vimos, a causa fundamental do conflito é a indisposição ocasionada pela febre purificadora das toxinas da cabeça, bem como da região do pescoço e dos ombros. Por conseguinte, o único meio para acabar com o conflito é curar por completo essa indisposição. Então, não será exagero afirmar que no mundo inteiro o dorei da nossa religião é o único inigualável e radical método de eliminação do conflito. meixo Sama, Alicerce do Paraíso, volume 2, trechos. Experiência de fé. Ana Maria Ana Marília da Silva Schultz, Igreja Rio Grande do Sul, Jorei Center Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul. Sou messiânica há 17 anos e sempre dediquei em todos os setores da igreja, buscando servir da melhor maneira possível. No entanto, muitas vezes achando que estava agindo corretamente, queria resolver as coisas da minha forma e não me baseava nos ensinamentos de Meishu Sama. Por conta disso, irritava-me facilmente com as pessoas e muitas vezes nutria pensamentos e sentimentos negativos, como raiva, inveja e competição. Fui convidada para assumir o setor de ensino em minha unidade religiosa e, para tanto, precisaria dedicar-me ainda mais à leitura dos ensinamentos de Meixo Sama. Aliado a isso, como preparação para assumir essa missão, a responsável da unidade sugeriu que eu fizesse uma profunda reflexão sobre os meus pensamentos, sentimentos e atitudes, e se eu estava realmente permitindo que Deus atuasse em minha vida. Confesso que não foi fácil reconhecer que era eu que precisava mudar, ao invés de querer mudar os outros. Com a intensificação da leitura dos ensinamentos, e a dedicação no ensino por meio do acompanhamento dos frequentadores fui aprendendo a ser mais tolerante a ouvir mais e a praticar o amor altruísta com essa dedicação pude sentir o amor de Meixusama pela humanidade e a grandiosidade que é a sua obra de salvação pedi perdão a Deus por tanto sofrimento que causei às pessoas pelo meu sentimento, pensamento e atitudes egoístas. Ao mesmo tempo, buscava tirar a força humana e deixar Deus atuar através de mim, para que pudesse servir melhor. Durante esse período, eu tive a permissão de acompanhar muitos frequentadores, dando as aulas de primeiras noções messiânicas, ministrando de realizando reuniões de Orei no lar e prestando toda assistência possível com muito amor e sinceridade. Em janeiro de 2019, 15 desses frequentadores tiveram a permissão de receber o Horikari, medalha da luz divina. Graças aos ensinamentos de Meishu Sama e ao servir sincero na felicidade do próximo, tive a oportunidade de melhorar como pessoa e ser mais grata a Deus e aos meus antepassados principalmente pela minha família e pela minha vida. Agradeço a Deus e a Meixo Sama esse aprendizado, bem como a permissão de fazer parte da obra divina. Muito obrigada. Encerra-se assim o culto matinal do dia 29 de julho de 2020 da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, sede central. Desejamos a todos uma boa dedicação no dia de hoje. Bom dia a todos. É, espero que todos tenham tido uma boa noite de sono, né, uma, um sono restaurador para vivermos o dia de hoje, nos empenharmos no, nossos trabalhos com alegria e harmonia. Bom, no ensinamento de hoje, no trecho que foi lido, Mersama nos alerta sobre a questão das toxinas que temos, principalmente na região de ombro, ombro pescoço e nuca. E nos alerta que a dissolução dessas toxinas. A febre que gera a dissolução dessas toxinas, ela cria uma irritabilidade no ser humano. E que essa é a verdadeira causa dos conflitos. Essa irritabilidade, essa febre. Né? Então, é muito importante que nos empenhemos, né? que ele também nos alerta. Que nos empenhemos no dia a dia na prática do Jorei, que o recebimento do Jorei é o método mais eficaz para a eliminação desse estado febril que gera os conflitos. Muitas vezes tentamos administrar conflitos com palavras ou com sermão, mas é importante lermos esse ensinamento e percebermos que a causa está nas toxinas né, que temos no nosso organismo. A experiência da Ana Schultz, né, a Ana, ela é uma prova disso dessas toxinas. Né, a Ana, ao receber a tarefa de dedicação no ensino religioso, ela comenta na experiência do constante estudo de ensinamentos que ela fez no dia a dia. Ler ensinamento é receber jorei através das letras. Creio que a Ana, recebendo jorei, salvando pessoas, ela fala de 15 pessoas que ela conduziu, né, cuidou, acompanhou e acredito que esse crescimento gerou a eliminação dessas toxinas, dessas máculas espirituais, toxinas no físico que geravam os conflitos, a irritabilidade. Esse ensinamento ele é muito rico, né? e também falo que seria muito interessante se lêssemos ele por completo, ele todo, né? as três calamidades maiores e as três calamidades menores. Porque aqui chama fala de tempestade, né? de como nós, seres humanos, influenciamos a grande natureza, né? nossos pensamentos, sentimentos, a ira do, seu, do ser humano, né? o dia a dia, as reclamações até sobre o tempo. Né? Se o tempo está chuvoso, a gente às vezes ah está chovendo hoje. Né? Se está sol, nossa que sol quente. Né? Então tudo isso, né? toda essa insatisfação gera máculas que poluem que né? é, essas máculas para serem eliminadas vão surgir tempestades vão surgir ventos fortes né? então nós somos os verdadeiros causadores nós influenciamos a grande natureza e é interessante esse ensinamento ele tem um trecho que me chamou me chama muito a atenção né? Messama diz como já disse as nuvens do mundo espiritual, ao mesmo tempo que influenciam a saúde humana, afetam a vegetação, em especial os produtos agrícolas, tornando-se a causa da má colheita e do alarmante aparecimento de pragas na lavoura. Então, é, é, tem uma experiência muito interessante sobre esse ponto, que um dia o ministro Daniel Rodrigues, ele me contou que ele estava no Japão. Ele é responsável da horta caseira, né? E ele estava no Japão e foi visitar uma família que praticava agricultura natural desde a época de Mesama. Eles foram orientados por Mesama e Mesama acompanhou o passo a passo para que pudessem fazer essa prática de agricultura natural. E o Daniel preocupado, né? com o aparecimento de pragas. Aí ele perguntou a uma senhora que era a senhora mais, a né, mais idosa da casa, que foi muito orientada por Messama, e é, ele perguntou a ela: diga uma coisa, quando surgem insetos, quando surgem pragas na agricultura, como vocês fazem? vocês aplicam alguma coisa nas plantas? Aí essa senhora olhou para ele, sorriu e disse: sabe, aqui na minha casa nós não temos conflitos. Então, né, Essas máculas, essas toxinas que geram os conflitos, realmente, né? Essa senhora ela estava muito atenta aos ensinamentos de Meister Sama, né? porque, é, como eu li nesse trechinho, então, nós influenciamos a grande natureza. Bom, é, eu quis só falar essa experiência, porque eu acho ela muito interessante, e também quero convidar todos os senhores né, para o culto mensal de agradecimento, já está se aproximando, agora no dia 2 de agosto, e nesse culto nós vamos... É, homenagear a agricultura natural messiânica então é um dia que nós agradecemos a Deus e a Meisho Sama né, por, todo os, por todos os alimentos né, que chegam à nossa mesa quando Deus criou o homem Meishu Sama ensina que Deus quando Deus criou o homem em seguida Deus criou a grande natureza e os alimentos necessários para suprir, para a subsistência desse, desse homem, desse ser humano. Né? Então, é, eu acho que é um dia de importante reflexão para nós, não só sobre a alimentação, sobre aquilo que comemos no dia a dia, né? mas sobre o sentimento de gratidão pelos agricultores. É, e também refletirmos é, sobre como vamos difundir a agricultura natural preconizada por Sama para nossos familiares, para nossos amigos, mostrando a todos a importância da busca constante diária por um alimento mais positivo, um alimento natural, que possa auxiliar o homem nessa grande fase de transição e criar a verdadeira saúde, saúde física, mental e espiritual. Então, mesama né, também nesse ensinamento, eu queria pedir aos senhores né, que, quando terminarem o culto, que, por favor, façam a leitura completa do ensinamento. Porque Mestama fala sobre o jorei, né? que o jorei da nossa religião é o único, inigualável e radical método de eliminação do conflito. Então, vamos intensificar o jorei e vamos nos preparar no dia 2 de agosto, preparar as caravanas para o culto da agricultura natural, culto mensal de agradecimento, né? E da agricultura natural messiânica. Muito obrigado a todos, um bom dia, e na oração vesperal nos encontramos. Ah, gostaria só de é, lembrar que continuemos na nossa oração matinal. Todos os dias a gente vem falando sobre a grande purificação que estamos passando, que o mundo inteiro está passando. E tenho recebido relatos de membros. Né, de toda a América Latina, Estados Unidos, da África, Europa, Japão também que está aumentando o número alguns o número de casos, né? então que intensifiquemos as nossas orações e a prática de jorei, né? então que os membros da Bolívia, México também está crescendo muito o número de casos, eu nós estamos aqui na sede central todos os dias orando pela felicidade do mundo. Vamos participar juntos dos nossos cultos matinais. Vamos fortificar as nossas práticas de jorei e as nossas orações para a grande mudança que se faz necessária nesse momento. Tá ok? Muito obrigado. Bom dia a todos. Muito obrigado.